Meu nome de batismo é José Fabriciano Fonseca da Silva, mas todo mundo me conhece por Zé Carijó, e essa é a Carijó. Muito prazer, sua galinha essência. Ih, ela gostou de você, é? Ih, me perdão, desculpa aí, mas você parece que é gente, mas também parece que não é gente de carne e osso, não? Eu sou boneca com muito orgulho e tenho mais miolos que muito marmanjo. E como chama a sua desinteligência? Emília. De Rabicó. Eita, que a bonequinha das nobrezas, é? Toda boneca assim é feita de pano, assim igual você? Não, seu cara de pavio. Eu sou a primeira e única. Mas não tinha uma outra menina balançando com você ali? Deixa de ser enchido e eu vou te mostrar a dona Berta, vem. Ela também é marquesa, é? Não, ela é muito mais. Ela é a dona do sítio do Capão Amarelo. Eita, é dona de tudo isso aqui? Ela é mais que a rainha da Inglaterra. Eita! Ufa! Quase que ele me vê. Venham. Vou dar um banho de energia leve para ver se a bola funciona ou não. Segurem-se! Concentrem-se! Agora a bola de cristal vai funcionar. Eu vou achar a minha filha. Meu Deus, Nastácia, vem ver! Ah, os lírios que murcharam brotaram de novo. Eu não sei como isso pode acontecer. Meu São Jorge, eu nunca vi uma coisa dessa. Ai, que beleza. Minha Berta, ah. Berta, ele quer falar com a senhora. Ah, pois não. Com chuviscas. A bola não presta pra nada. Bola boa é a minha. Esse último modelo. Metida? Dá pra mim. Eu vou dar minha bola pra você. Rara. Você sabe onde foi que comprei minha bola? Num cemitério em Paris. Sim, porque eu sou muito chique. Agora, mas é uma bruxa muito pobre mesmo. Eu odeio bruxa caduca. Pesadelo. Braço forte, minha Benta, é. Trabalho na roça, cuido dos animais e faço de tudo um pouco. Tem meio trabalho, não. Por modo quando era pequitinho, assim, desse tamanhozinho assim, pequitinho, dava um trabalho pra minha mãe, é. Chorava que nem bezerro desmamado. Zé Carijó, você chegou em boa hora. Hoje mesmo estava falando com Nastácia. Nós estamos precisando de alguém pra ajudar o tio Barnabé aqui no sítio. Mas nós estamos precisando de alguém assim, que seja como você. Forte, bem disposto. Estou a seu dispor, viu, minha Benta? Tá bom, então nós vamos experimentar, né? Se der certo, você fica trabalhando aqui com o tio Barnabé. Tá bom assim? Agradecido, viu, minha Benta? Tá bom. Muito agradecido. Então,
Seja bem-vindo ao sítio do Pica-Pau Amarelo. É, você e sua galinha também é muito bem-vindo. Pode ser, minha velha, pode ser. Ih, não é por aí, não. Não é por aí, não. Por aqui. Vai mostrar o cabelo. Pode você tá me espionando, né? Então toma! Cobra, cadabra, carapuça danada! Pesadelo! Última tentativa! Pesadelo! Pega! Venha cá! Eu vou embora esta bola! Nunca vi uma bola de cristal tão suja em toda a minha existência! Queria o quê na caverna de uma cuca malvada? Limpeza, é? Justo você que não gosta de tomar banho? Nunca me fale em banho! Olha lá! Olha lá! Ela tá funcionando! Olha! Ela está no sítio do Pica-Pau Amarelo. Eles pegaram ela. Eu arrebento. Eu vou até lá. Eu vou destruir o sítio do Pica-Pau Amarelo. Como essa história vai continuar, vocês só vão saber se assistirem o capítulo de amanhã. Mas se vocês quiserem saber muito mais, é só acessar www.globo.com/sítio. Aí sim. Até logo. Marmelada.